Nós vamos dar seguimento ao nosso programa com a próxima palestra sobre Feiling Fontan, com o Dr. Alain Eduardo da Silva, que é especialista em pediatria pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, especialista em cardiologia pediátrica pelo Hospital Ramon y Cajal, da Espanha, e cardiologista pediátrico e fetal da Babycor. Por favor, Dr. Alain. Bem, bom dia para todos. Um prazer enorme estar aqui com vocês. Agradecer o convite de estar aqui junto a vocês nesse evento e parabenizar mais uma vez a Perinatal, o que é redundância, né, pelo brilhante trabalho, brilhante evento que está acontecendo. Eu vou falar sobre um tema um pouco árduo, mas também bastante desafiante, que é o Feiling Fontan. Fontan que não vai bem, né? A cirurgia de Fontan, ela é utilizada para tratar os corações com fisiologia univentricular, né, que hoje engloba várias patologias, embora inicialmente tenha sido utilizado nos pacientes com atresia tricúspide. No coração univentricular, existe uma mistura de sangue no ventrículo sistêmico, ventrículo único, porque ele recebe o sangue das veias centrais, veia cava superior, veia cava inferior, e também das veias pulmonares. Tá? E esse sangue mistura no ventrículo único e é distribuído por esse ventrículo para os dois sistemas, sistema pulmonar e o sistema arterial. O princípio da cirurgia de Fontan, ele tem como meta transformar uma circulação, que é uma circulação em paralelo, numa circulação em série. Então, nessa cirurgia, o que falta é um ventrículo, mas a circulação tem uma sequência que é uma sequência em série. Essa cirurgia foi feita inicialmente em 1968 pelo Dr. Francis Fontan, publicado em 1971. Foi uma cirurgia realmente revolucionária, que passou a fazer com que os pacientes, as crianças que nasciam cianóticas, passassem a não ficar mais cianóticas. Na sua cirurgia original, ele conectou a veia cava superior ao pulmão direito e o átrio direito foi conectado, então, à artéria pulmonar, levando sangue para o pulmão esquerdo, né? Então, essa é a cirurgia original do Dr. Francis Fontan. Posteriormente, vários colegas, vários médicos desenvolveram técnicas devido à morbidade que se desenvolveu, arritmias graves, dilatação de átrio direito, tromboembolismo, e a cirurgia foi aperfeiçoada por vários médicos, e Dr. Guilherme Kreutzer, e nos anos 80 se incorporou a cirurgia de Glenn, porque até então o Fontan era feito diretamente, sem passar pela cirurgia de Glenn, e posteriormente, em 88, Deleval, e finalmente Puga e Marcelletti desenvolveram a cirurgia cavo pulmonar total com tubo externo, tubo extracardíaco. Aqui o tubo era o tubo intracardíaco ainda. Então, essa cirurgia é a cirurgia utilizada nos maiores, na grande maioria, na quase totalidade dos centros, é a cirurgia do tubo cardíaco externo, né? Houve uma grande melhora, uma diminuição absurda na mortalidade cirúrgica. Hoje em dia, os serviços de ponta têm uma mortalidade próxima de 0,5% a 2%. Inicialmente, era uma mortalidade muito alta, em torno de 15% a 20%. Houve também um grande avanço na sobrevida. A sobrevida inicial das conexões átrios pulmonares, em torno de 15 anos, era em torno de 50%. E, hoje em dia, nos melhores serviços, ele chega a mais que 90%, 95%, como uma das maiores experiências do mundo, que é o grupo da Austrália e Nova Zelândia, com mais de 1.000 casos operados, em que a mortalidade, a sobrevida a 15 anos é acima de 95%. Em relação às complicações, também houve um grande avanço, diminuição de tromboembolismo com as novas cirurgias, diminuição das arritmias. Nesse gráfico aqui, a gente compara, então, as conexões átrio-pulmonares utilizadas inicialmente em relação à arritmia ventricular, a gente vê que os pacientes livres de arritmia diminuía cada vez mais, e nos que usam o tubo cardíaco externo, o cavo
o cavo pulmonar total com tubo cardíaco externo, a ausência de arritmia ventricular é mais que 95%. Os outros tipos de arritmia também diminuíram bastante. Então, a gente tem que considerar que houve um grande avanço na cirurgia de Fontan ao longo de 50 anos. A mortalidade cirúrgica diminuiu absurdamente, a sobrevida melhorou, as complicações diminuíram. Mas a gente sabe que o paciente com Fontan, ele tem uma deterioração precoce da circulação e tem também uma disfunção ventricular. E isso afeta ainda hoje a sobrevida e a qualidade de vida desse grupo de pacientes. Na cirurgia de Fontan, os dois pontos de partida para problemas são a ausência de um ventrículo para bombear o sangue para a circulação pulmonar e um ventrículo que vai entrar em disfunção. Esses são os dois pontos. O ponto inicial, exatamente, a ausência de um ventrículo subpulmonar. No coração normal, o que a gente observa é que as pressões venosas, veia cava superior, veia cava inferior e todas as veias que chegam a esse vaso, a esses vasos, apresentam uma pressão média em torno de 5 milímetros de mercúrio. O ventrículo direito bombeia o sangue, uma pressão sistólica de 30, mas a pressão a nível de veias cavas, ela, numa pessoa normal, é em torno de 5 milímetros de mercúrio. No paciente que tem uma circulação Fontan, o que ocorre é que as veias cavas estão conectadas diretamente à artéria pulmonar e a pressão média da artéria pulmonar é transmitida diretamente a essas veias. Então, na circulação Fontan, mesmo no Fontan ótimo, mesmo no Fontan com todos os pré-requisitos para ser um bom Fontan, existe uma congestão sistêmica crônica causada pela conexão direta dessas veias à artéria pulmonar. Portanto, sempre vai haver uma pressão venosa central aumentada. E quando nós comparamos os dois tipos de circulação, então a gente vê nitidamente essa diferença. No paciente normal, órgãos submetidos a uma pressão venosa sistêmica de 5 milímetros de mercúrio, enquanto no paciente Fontan, variando de acordo com o tipo de Fontan, né, o tipo de paciente, um bom ou um mau Fontan, essa pressão sistêmica ela gira de 12 a 20 milímetros de mercúrio. Além disso, o sistema linfático, que tem como objetivo retirar o líquido dos tecidos do corpo, ele drena onde? Drena nessas veias centrais. E, pelo fato de essa pressão venosa central ser aumentada, esses ductos linfáticos, eles encontram uma resistência. Portanto, tem dificuldade de drenar esses líquidos e, portanto, leva a complicações. Então, o sistema venoso congesto e os ductos linfáticos com pressão aumentada também com dificuldade de drenar esses líquidos. A gente sabe que a circulação pulmonar, sabe que a árvore vascular pulmonar da criança, ela desenvolve principalmente nos dois primeiros anos de vida. E esse é o período que a gente deve assim, tomar muito cuidado, porque é nesse período que vai se formar toda a árvore pulmonar que vai ser base para esse paciente que vai se submeter a uma cirurgia de Fontan. No período pré-Fontan, então, nós temos procedimentos absolutamente necessários para manter o paciente vivo, Bleirock, sano, bandagem dos pacientes que não tem fluxo aumentado para a artéria pulmonar, e nas hipoplasias, colocação de stent, são procedimentos absolutamente necessários para o paciente sobreviver, mas que podem trazer problemas de acordo com situações que ocorrem e que podem levar a distorções da artéria pulmonar, fazendo com que hajam lesões que comprometam o Fontan futuramente. A gente observa que, ao nascimento, o fluxo pulmonar de uma pessoa normal está representado aqui, e a gente tem o fluxo pulmonar aumentado no momento que a gente tem o Bleirock, ou seja, no período de cerca de 6 meses
é o período em que a artéria pulmonar recebe o hiperfluxo e é o período que a artéria pulmonar tem para se desenvolver. Se não crescer artéria pulmonar, árvore pulmonar, circulação pulmonar nesse período, não vai crescer mais, porque a partir do momento em que a gente faz o Glenn, o fluxo pulmonar diminui. E nem sempre é simétrico como a gente gostaria. E uma parte do pulmão pode ser mal perfundida, um pulmão menos perfundido que o outro. Portanto, o período de crescimento da árvore pulmonar no paciente pré-Fontan é nos primeiros 6 meses de vida. Depois que se faz o Fontan, o fluxo aumenta um pouco, mas menos do que numa pessoa normal, exatamente porque existe uma resistência pulmonar elevada, o fluxo não é pulsátil, então a gente não consegue um fluxo adequado para os pulmões. Então, repetindo, o período de crescimento da árvore pulmonar são os primeiros 6 meses de vida. E, além disso, quando o paciente faz o Fontan, existe um aumento progressivo da resistência pulmonar. Mesmo no Fontan ótimo, mesmo no Fontan bom, ele tem uma resistência vascular pulmonar maior do que numa pessoa normal. E se Fontan é ruinzinho, se teve problemas no período inicial, distorções pulmonares, essa resistência pulmonar é pior ainda, né? Então, o desenvolvimento da árvore pulmonar é fundamental para que o paciente tenha um Fontan e não entre num failing Fontan. Então, shunts inadequados, bandagens frouxas ou muito apertadas, frouxas levando à hipertensão pulmonar, muito apertadas levando a hipofluxo, stents mal posicionados, distorções ou compressões da árvore pulmonar, pneumopatias levando à cicatrização pulmonar, hipoplasias pulmonares, são alterações que, nesse período, podem traçar o destino do paciente que vai ser submetido a Fontan. Em relação à função ventricular, já desde o útero, a gente vê que o feto, o coração, o ventrículo esquerdo, o ventrículo sistêmico no feto, ele é responsável por 40% do débito cardíaco. No paciente Fontan, no paciente com ventrículo único, no paciente com ventrículo único, o ventrículo é responsável por todo o débito, o que significa cerca de 2,5 vezes o que ele deveria bombear durante o período fetal. Portanto, desde o período fetal, esse ventrículo já está submetido a uma sobrecarga. Ao nascer, a gente faz o shunt e aumenta ainda mais a sobrecarga do ventrículo, ou seja, o ventrículo passa a trabalhar com cerca de 3,5 vezes o volume que ele deveria trabalhar um ventrículo sistêmico. Portanto, no pré-Fontan, vai ocorrer obrigatoriamente uma dilatação ventricular, uma hipertrofia ventricular, talvez com disfunção valvar, V, e remodelação. Então, assim, são características que esse paciente vai levar obrigatoriamente para fazer a cirurgia do Fontan. Quando ele faz o Fontan, finalmente, ele passa a ter uma diminuição do fluxo através do pulmão e a pré-carga que chega ao ventrículo sistêmico é uma pré-carga diminuída também, tá? No paciente Fontan existe uma pré-carga diminuída e existe uma síndrome que é chamada síndrome do hipofuncionamento, porque devido a essa diminuição de pré-carga, existe uma diminuição do débito cardíaco do ventrículo sistêmico, uma ativação do sistema renina, angiotensina, aldosterona, aumento da resistência sistêmica, o que obrigatoriamente leva a uma disfunção do ventrículo no Fontan. Ou seja, não é o Fontan que vai mal que vai ter esse tipo de problema. Todos os Fontans vão ter algum grau ao longo das primeiras décadas de vida. Então, a gente diria que no paciente que vai para o Fontan, é inevitável a sobrecarga ventricular no período fetal e inicial da vida, a hipertrofia miocárdica, a dilatação ventricular, o aumento da resistência vascular sistêmica, o débito cardíaco diminuído e a disfunção ventricular tardia. Isso em relação ao ventrículo. Em relação aos pulmões, existe o hiperfluxo pulmonar nos primeiros 6 meses, na era pré-Glenn, no período pré-Glenn, e após o Fontan, o aumento da resistência vascular pulmonar por causa do fluxo não pulsátil
o que leva a alterações endoteliais e aumento da resistência pulmonar. E também o paciente vai ter uma congestão sistêmica crônica a partir do momento em que ele faz o Fontan, porque sua PVC vai ser em torno de 12 a 20 milímetros de mercúrio. Esse é o geral do Fontan. O paciente com failure em Fontan, embora não exista uma definição exata do que é um failure em Fontan, o próprio nome já é autoexplicativo, né? É um Fontan que não vai evoluir bem e não vai evoluir bem rápido. Por quê? Porque o Fontan que não vai bem, normalmente ele tem uma PVC extrema, uma PVC muito elevada, PVC em torno de 20 milímetros de mercúrio. Isso faz com que todos os órgãos que drenam na veia cava superior e veia cava inferior também sejam submetidos a essa pressão média muito aumentada. Além disso, o débito cardíaco diminuído leva a uma vasoconstricção e hipofluxo dos órgãos, de uma maneira geral. Por exemplo, no caso do fígado, né, o fígado está submetido desde o início do Fontan a uma congestão sistêmica crônica. Se for no failure Fontan é porque a pressão é mais aumentada ainda, e esses pacientes evoluem sempre, os pacientes com Fontan sempre evoluem com algum grau de fibrose e, dependendo da pressão, com as alterações conhecidas, hipertensão porta, fibrose hepática, cirrose, maior tendência carcinoma hepático e insuficiência hepática. O failure Fontan também apresenta com frequência efusões, derrame pleural, ascite, que muito em consequência da PVC aumentada, mas principalmente pela dificuldade de drenagem dos linfáticos num sistema com pressão muito aumentada. Aqui uma angiorressonância mostrando a dilatação do ducto linfático com tortuosidade, e esse branquinho aqui é líquido, mostrando então que esse paciente tem um sistema linfático muito comprometido, dilatado, devido à pressão venosa central aumentada. Cerca de 5 a 15% dos pacientes com Fontan pode evoluir com uma síndrome muito grave chamada síndrome enteropatia perdedora de proteínas. Independe do período pós-Fontan, às vezes acontece semanas após a cirurgia e às vezes anos após a cirurgia. Quando existe a associação dessa enteropatia com o Fontan, os pacientes evoluem muito mal, com grande probabilidade de mortalidade. Hoje em dia, um tratamento parcial e temporário é o uso de uma droga chamada budozenida, que melhora alguns pacientes, mas certamente não é a solução. O trabalho da Mayo Clinic, né, um dos grupos com maior experiência, também com mais de 1.000 pacientes operados, mostra que os pacientes com pressão média da artéria pulmonar acima de 17 milímetros e pressão média de ato esquerdo, ou seja, com insuficiência do ventrículo sistêmico, eles têm uma grande probabilidade de desenvolver essa síndrome. E aqui o gráfico que mostra, então, que esses pacientes, de uma vez diagnosticados com enteropatia perdedora de proteína, em 5 anos, 50% dos pacientes vão a óbito após o diagnóstico. Então, assim, quando surge essa patologia associada, o prognóstico realmente piora muito. Uma outra patologia mais rara, mas também que quando surge leva a um índice de mortalidade altíssimo, é a bronquite plástica. Aqui a gente vê um molde, né, dos brônquios, causado por uma secreção espessa, formada por cristais de fibrina e linfócitos, que ocorre provavelmente por um aumento exagerado da pressão no sistema linfático e extravasamento para dentro do pulmão. Ainda não se sabe direito, não se conhece totalmente a fisiopatologia, mas, em geral, está associado ao paciente com failure Fontan. E, finalmente, a disfunção ventricular, né? Quando o failure Fontan apresenta... Porque o failure Fontan, ele pode apresentar uma evolução ruim, mesmo com um ventrículo bom, desde que ele tenha uma resistência pulmonar muito aumentada, pode evoluir muito mal, não necessariamente ter uma disfunção ventricular associada. Mas quando tem disfunção ventricular associada, pior ainda, existe uma má perfusão dos órgãos,
e levando, então, a uma insuficiência renal, falência múltipla de órgãos, e esses pacientes, em geral, são os pacientes que precisam ir a transplante. Como abordar esses pacientes? São pacientes de alto risco de óbito e a sequência que se sugere é checar e tratar rigorosamente, agressivamente, os fatores que podem estar levando à deterioração. E se não tiver esses fatores, tem que partir para alguns procedimentos cirúrgicos. Então, é necessário que haja uma investigação rigorosa nesses pacientes das alterações do fluxo das veias cavas para o alto esquerdo, ou seja, no circuito Fontan e dentro dos pulmões, né? Estenoses pulmonares, hipoplasias pulmonares, e também uma investigação rigorosa da função ventricular e tentar melhorar um ponto de cada vez, se possível, e procurar as arritmias graves e outras alterações e tratar. Então, assim, nesses pacientes, o ecocardiograma serve como screening, mas não deve ser economizada a angiotomografia, a angiorressonância magnética e o cateterismo, porque são pacientes que estão evoluindo para óbito. Se não fizer nada, daqui a pouquinho vai morrer. Então, tem que investigar e ver se acha alguma coisa tratável para que se possa fazer o procedimento. Aqui, um paciente que vai ser submetido a Fontan e que, depois de fazer o Glenn, evoluiu com uma estenose de artéria pulmonar e que, hoje em dia, a colocação de stent melhora o fluxo na artéria pulmonar desse paciente. Então, isso deve ser procurado e tratado rigorosamente. A mesma coisa em relação a colaterais sistêmicos pulmonares, fístulas arteriovenosas, também devem ser procuradas e tratadas nesses pacientes, que podem ser fundamentais para a evolução deles. Em relação a drogas, os trabalhos mostram que o uso do sildenafil e da bosentana são importantes e melhoram. Os trabalhos científicos mostram que realmente essas drogas têm efeito vasodilatador pulmonar e podem dar um empurrãozinho para melhor nesses pacientes. Então, devem ser usados sempre que possível. Em relação aos ventrículos, é importante identificar os fatores deletérios a performance ventricular, porque, como a gente vê, um débito cardíaco menor que 2,5 leva a uma mortalidade altíssima nesses pacientes. Então, é importante tentar melhorar o débito cardíaco desses pacientes, procurando e tratando as disfunções valvares, né? Isso é uma coisa importante que pode estar descompensando esse paciente, pode ser um fator prognóstico ruim, e as coarctações de aortas. E devemos, assim, estar atentos, porque no paciente com Fontan, a gente não espera aquele gradiente de 20 milímetros de mercúrio para tratar. Gradientes menores de 10, 8 milímetros devem ser tratados. Qualquer melhora da pós-carga pode ser importante na evolução desses pacientes. Portanto, os critérios que se utiliza não são os mesmos no paciente, uma criança com coarctação da aorta, com coração normal. Em relação às drogas para o tratamento da insuficiência cardíaca, já não se fala a mesma coisa, porque a gente usa baseado nos nossos pacientes, de um modo geral, mas os trabalhos realizados em pacientes com Fontan, com inibidores da ECA e beta-bloqueadores, não mostraram respostas adequadas. Uma vez feito a investigação, e se você não achou nada realmente que esteja deteriorando esse Fontan e ele está muito mal, então você tem que partir para alguns procedimentos que não vão corrigir o problema, mas que você tenta com eles empurrar um pouco mais para frente o problema, aumentar a sobrevida desse paciente enquanto tenta surgir, tenta verificar alguma outra solução. Então, hoje em dia, o que nós temos são essas técnicas cirúrgicas que eu vou mostrar rapidamente para vocês. No paciente com Fontan e Feili-Fontan, quando se faz uma fenestração, o que ocorre é que você pode descomprimir o sistema Fontan e permite com que o fluxo seja levado para o átrio esquerdo, ou o átrio que está conectado ao ventrículo.
diminuindo então a PVC e às vezes uma melhora de 4, 5 milímetros é o suficiente para trazer um grande benefício clínico para esses pacientes. Esse aumento de fluxo para dentro da circulação do ventrículo aumenta a pré-carga e aumenta o débito cardíaco desses pacientes. Nos pacientes que têm insuficiência cardíaca, isso pode ter um efeito contrário e esses pacientes evoluir com piora. Então, é muito importante, quando você faz a fenestração, avaliar se a função ventricular, se o ventrículo vai aguentar essa carga adicional. E a gente sabe que, apesar da melhora do débito cardíaco do paciente, esse paciente vai pagar com uma insaturação arterial, que se ficar em torno de 80%, tudo bem, é bastante aceitável. Aqui uma fenestração num paciente, que na verdade foi feita quando ele tinha uma PVC elevada, tinha uma pressão média da artéria pulmonar aumentada, e nós optamos por fazer a cirurgia com uma fenestração. Outra técnica é a conversão da conexão átrio-pulmonar para o fontan extracardíaco. Isso é feito, é claro, que hoje em dia não se faz mais essa conexão átrio-pulmonar, mas ainda existem muitos pacientes vivos e que estão evoluindo mal com arritmias e tal. E hoje em dia existe uma tendência a se tratar esses pacientes com uma cirurgia em que transforma a conexão átrio-pulmonar num fontan melhor hemodinamicamente, ou seja, um cavo pulmonar total com tubo extracardíaco. Isso é uma tendência e, normalmente, como esses pacientes apresentam arritmias graves, normalmente se faz uma cirurgia da arritmia, cirurgia de Mace, em alguns casos se coloca um marcapasso e, às vezes, para fazer uma ressincronização também desses pacientes. Os trabalhos mostram que esses pacientes aumentam muito a sobrevida e diminui importantemente as arritmias. Tá? E alguns grupos defendem que a conversão seja feita precocemente, ou seja, o paciente em torno de 20 anos, e não esperar ele deteriorar 28, 29 anos e aí em condições muito ruins. Mostrando então que quando você faz precocemente a conversão, os resultados são muito melhores do que quando você faz tardiamente, quando você espera o cavo pulmonar descompensar. O taking down é quando você faz um fontan, e esse fontan não vai bem, e você tem que andar para trás. Ou seja, você tem que voltar, reverter a um Glenn ou a um umbilical, ou aos dois, e isso acontece muitas vezes em pacientes que têm resistência pulmonar aumentada. E os trabalhos mostram que, normalmente, esses pacientes evoluem muito rapidamente, precisam da cirurgia muito rapidamente. Nesse estudo multicêntrico na Europa, eles mostraram que cerca de 6 meses depois, em média, esses pacientes tinham que ser submetidos à cirurgia de takedown. E são pacientes muito graves, que não suportaram o fontan, portanto, a mortalidade deles, após o follow-up médio de 6 anos e pouco, era de 40%. Ou seja, são pacientes realmente muito ruins. O transplante é feito nos pacientes principalmente que têm disfunção ventricular. A maioria dos pacientes que são submetidos ao transplante, eles têm geralmente disfunção ventricular, às vezes associadas a outras alterações. Tá? Uma dúvida que havia, ou que ainda existe uma discussão na literatura, é sobre se o paciente com fontan, se ele tem uma mortalidade maior no transplante do que a população que tem outras cardiopatias. E dois trabalhos interessantes, uma meta-análise publicada em 2017, mostrou que não, que os pacientes com cardiopatia congênita em geral têm uma sobrevida pós-transplante cardíaco entre 67% após 1 em 5 anos de evolução. E no grupo de 350 pacientes com fontan, a sobrevida era muito parecida. E nesse outro trabalho aqui, do grupo de Atlanta, eles também mostraram o resultado idêntico, mostrando que o paciente fontan tem uma sobrevida pós-transplante muito parecida com as pacientes com cardiopatia congênita em geral. Existem algumas cirurgias novas que tentam resolver um problema pontual. Essa cirurgia é uma cirurgia
feito pelo grupo da Austrália, em que eles desconectam as veias hepáticas do fígado e conectam essas veias diretamente ao ato esquerdo. Porque o ato esquerdo, estando com, tem uma pressão bem menor, desde que não tenha uma insuficiência cardíaca grave, uma disfunção sistólica e diastólica. E, com isso, esse fígado fica submetido a um regime de pressão do ato esquerdo, que é muito mais baixo. Então, aqueles pacientes com enteropatia perdedora de proteína, pacientes muito graves que estão evoluindo em espiral para óbito, esses pacientes podem se beneficiar por algum tempo desse tipo de cirurgia. A gente sabe que esses pacientes, pelo fato de não ter o fator hepático passando pelos pulmões, eles podem desenvolver fístulas arteriovenosas, mas é uma alternativa. Outro tipo de bypass que se faz é nos pacientes com derrame, ascite, derrame pleural grave, é exatamente tentar descomprimir o ducto torácico, botar esse ducto torácico com uma pressão menor para que a drenagem linfática melhore. Isso é feito se seccionando a veia iluminada e levando junto para o átrio esquerdo. Portanto, o ducto torácico, o sistema linfático vai trabalhar sob um regime de menor pressão e vai melhorar a drenagem linfática. Claro que vai ter algum grau de cianose, porque você vai jogar sangue não oxigenado, mas é o preço que se paga. Então, é um tipo de cirurgia que tem sido utilizado também nesses pacientes. Para terminar, o grupo da Suíça e da Alemanha está desenvolvendo um protótipo de como se fosse um ventrículo para se conectar à circulação Fontan. Tá? Esse grupo publicou um trabalho recente, em 2019, nessa revista, e o sistema funciona da seguinte forma. Aqui uma circulação Fontan, veia cava inferior, veia cava superior, os dois ramos pulmonares, e o que eles fazem? Eles construíram essa bomba aqui, como se fosse um ventrículo. Essa bomba é interposta, ela é capaz de bombear o sangue para os pulmões, não precisa ser uma pressão muito elevada, como Deleval já propunha há algum tempo. E, mais que isso, ele não permite que a pressão média da artéria pulmonar, que a pressão da artéria pulmonar, seja transmitida às veias cavas. Então, fica mais ou menos assim. Coração normal, ventrículo, bombeando sangue para a artéria pulmonar, permitindo, então, que haja uma pressão venosa central diminuída. No sistema Fontan, como a gente conhece, pressão venosa central aumentada. E esse sistema, que ainda só tem, lógico, estudos em vida, não existe estudo em animais ainda, mas está sendo desenvolvido, esse ventrículo artificial é capaz, então, de diminuir a pressão venosa central e permitir um bombeamento para dentro do fluxo da árvore pulmonar, da artéria pulmonar. Então, assim, finalizando, a gente sabe que o Fontan ideal é o Fontan melhor possível, porque a palavra ideal aqui não significa que seja bom, mas, na verdade, é o que é possível. E que o Feiling Fontan é outro extremo dessa situação. O Fontan que já vai para a cirurgia, o paciente que já vai para a cirurgia, com distorções pulmonares, ventrículo falhando, uma série de complicações. Mas que no meio existe um espectro de pacientes que pode ter um ventrículo muito bom, talvez a artéria pulmonar não seja muito boa, mas também não seja muito ruim, e certamente a gente vai trabalhar muito com esse tipo de paciente. E o mais importante, assim, no conhecimento do Fontan, é exatamente isso. Tentar otimizar cada item, cada ponto, uma artéria pulmonar que você dilata, uma resistência vascular pulmonar que você melhora com o uso de drogas, drogas para o tratamento da disfunção ventricular. Ou seja, cada item você pode melhorar 2 ou 3 milímetros de mercúrio na circulação sistêmica e pode trazer benefício para esse paciente, tirar daquele quadro agudo enquanto se procura alguma coisa melhor. Agradecer aos ícones, né, da cirurgia, Dr. Francis Fontan e Dr. Guilherme Kreutzer,
da Argentina, que muito contribuíram para esse tipo de tratamento. Obrigado. Muito obrigada, doutora Alain, pela excelente palestra. Gostaria de convidá-lo para sentar aqui à mesa para a gente começar a discussão. Agora vamos abrir nossa discussão. Alguém tem alguma pergunta? Começar. Eu queria saber com a Alain, então, se baseado nessa maravilhosa revisão que ele fez, a gente precisa que de vez em quando alguém faça isso para a gente aprender, relembrar, ver o paciente e ser mais proativo, né, em relação a essa coisa de analisar as estenoses, tomar uma conduta mais precoce, etc. Mas, se baseado nisso, você recomenda que se use vasodilatador pulmonar de rotina em todo paciente com Fontan ou só aquele que tiver uma pressão pulmonar acima de 13, 14? O que você acha? Bem, eu acho que, com certeza, esses pacientes que têm uma pressão aumentada se beneficiam. Isso era uma dúvida, mas os trabalhos mostraram que realmente essas drogas fazem efeito. Eu acho, na minha opinião, se o paciente vai bem clinicamente, eu acho que não há necessidade. Se ele foi cateterizado, se ele está evoluindo bem, eu não vejo necessidade. Mas se o paciente tem uma evolução clínica desfavorável, ele pode se beneficiar. Eu acho que a gente deve usar, mesmo que não tenha as pressões aumentadas. Nós, lá no pós-operatório, com relação a essa pergunta que a Sandra fez, a gente não se baseia só pela pressão da pulmonar, mas, como você falou, pela evolução clínica da criança. Se a gente está vendo que é uma criança que precisa de muito oxigênio, está muito dependente de oxigênio, o débito pelos drenos é um débito considerável, a gente já entra logo com sildenafil para essa criança, no sentido de tentar melhorar um pouco essa questão da congestão venosa sistêmica. Mais perguntas? Disse tudo. É ótimo. Eu queria dizer, agregar outra indicação para o sildenafil, é uma fenestração muito ativa, não é? Ou seja, que tudo é relativo, é a relação de resistências entre o sistema Fontan e a pressão na massa arterial. E pode ocorrer que a pressão no Fontan, os números estejam bem, mas a criança satura a 75%. E isso aí, fazer um teste com NO, se há uma resposta, então iniciar o sildenafil também teria sentido. Isso mas ocorre. O teste com NO o senhor faz mesmo a criança estando fora de assistência ventilatória, estubada. É totalmente. O senhor faz em ventilação não invasiva. É isso? Nós usamos o NO e estamos direto, a falar assim, com cânulas nasais. Só cânulas é muito útil. Não só para testes, senão para desmame do NO. Porque assim a criança não precisa de nada invasivo, não é? E aí, se ela responde esse teste, provavelmente ela vai se beneficiar do sildenafil. Pois, isso indica que o sildenafil, que seria um substituto, não é? É uma boa indicação. Tem uma pergunta ali. Bom dia. Parabéns, doutora Alain, pela aula. Eu queria saber da sua experiência clínica, na prática clínica, se o senhor tem experiência com a budesonida. A enteropatia perdedora de proteínas é um grande desafio para a gente. E, ou mais alguém da plateia, porque, na verdade, é uma coisa recente e é uma coisa que é uma situação que a gente não vê corriqueiramente. E eu queria saber mais um pouco sobre isso. Certo. Nós tivemos a oportunidade de acompanhar alguns poucos casos de pacientes que internados em UTI grave, com ICIT, evoluindo muito mal. E que,
com a síndrome da enteropatia e que foram tratados com budesonida, que realmente apresentaram uma melhora inicial. Mas, assim, na mesma internação, esse paciente veio a óbito, um dos pacientes que eu acompanhei recentemente, veio a óbito, a gente nem sabe direito por quê, no momento em que tinha evoluído para até para sair da UTI, melhorar a condição, programar cateterismo, outros exames para tentar exatamente essa abordagem de verificar itens que podiam ser corrigidos ou se colocar na fila do transplante, né? Mas, assim, a minha experiência é pequena, mas nos pacientes que eu acompanhei, houve uma melhora inicial. E a gente sabe que o óbito pode não estar relacionado propriamente a uma piora da circulação fontão, da função cardíaca, porque esses pacientes evoluem com uma incidência muito alta de arritmia, né? E o óbito deles pode ocorrer também por conta disso. Mas acho que a experiência é limitada. O grupo, as pessoas, a literatura diz que tem bons resultados, entendeu? Não sei se o doutor Eduardo gostaria de comentar alguma coisa sobre isso. Tem experiência com o uso dessa medicação? O único que posso dizer é que é uma frustração extrema. Não há, que eu saiba, dados que mostrem consistência no resultado. Nós usamos, mas pronto, igual usamos heparina, igual. Enfim, há indivíduos que, por fatores que não conhecemos, não respondem. E há outros que respondem. Mas isso é o único que eu posso dizer. Gostava de dizer mais. Que eu saiba, não há nenhum estudo realmente sólido com respeito a isto, não é? E que a criança que não progrede bem vai para o transplante, não é? E nisso sim temos um grupo de doentes que respondeu bem, mas igual há aqueles que continuaram a ter a doença apesar do transplante. O mesmo que se aplica à doença hepática, não é? O FALD, que são as Fontan Associated Liver Disease, que apesar do transplante, igual seguem a progredir, porque já houve uma lesão, um insulto no fígado que leva ao óbito. Não é? Em relação ao transplante, só complementando, assim, muitos desses pacientes podem ser levados ao duplo transplante, né? O que é de altíssimo risco, mas alguns pacientes foram levados a transplante cardíaco, transplante hepático, porque são pacientes que todo paciente Fontan, 100% deles, tem alteração hepática. O grau é que vai depender de dois fatores: o nível de pressão sistêmica, venosa sistêmica, e o tempo de evolução desse paciente. Mas todos têm lesão hepática e a tendência, depois de 15 anos, 16 anos de Fontan, é que todos apresentem lesões mais importantes. Bom dia a todos. Eu gostaria de saber, com relação à abordagem dos fenômenos tromboembólicos, e se há uma hemoglobina alvo no pós-operatório imediato desses pacientes. Não entendi. A incidência de fenômenos tromboembólicos, a abordagem dos mesmos, e hoje, como há uma certa restrição com relação à transfusão de hemoderivados, qual a experiência de vocês com relação à hemoglobina desses pacientes, transfusões? Como que vocês abordam essa questão dentro do serviço? Eu vou responder em parte, vou responder uma parte, a Renata vai responder outra. Bem, em relação aos fenômenos tromboembólicos, hoje em dia, né, não existe ainda uma definição sobre o que é melhor, se é melhor fazer warfarin, se é melhor fazer aspirina, os dois são utilizados igualmente. Os pacientes mais graves, existe uma tendência a se utilizar o warfarin, né? Mas, assim, no período pós-operatório imediato, normalmente a incidência não é elevada atualmente de tromboembolismos graves. O que não se sabe é se existem tromboembolismos em graus menores que podem ser silenciosos, tá? Porque, apesar do tratamento, muitos pacientes podem evoluir com fenômenos embólicos pequenos e múltiplos. Tá? Em relação, assim, ao acompanhamento do Fontan, é mais ou menos isso. Em relação ao paciente no pós-operatório? Com relação a isso, a nossa tendência hoje em dia é transfundir cada vez menos os doentes, né? Eu acho que você está fazendo uma pergunta em termos de mantê-lo mais polissistêmico ou não. Então, a gente tenta não transfundir o paciente, né, assim, sempre que possível, tolerar uma hemoglobina em torno de 10,
todos esses pacientes recebem heparina e infusão contínua logo no pós-operatório imediato por conta do risco de obstrução dos shunts, né, tanto do Fontan quanto do Glenn. Mas, não, a gente não tenta manter um hematócrito muito alto nesses pacientes, tá? Pelo risco mesmo de ficar policitêmico e ter eventos tromboembólicos também. A gente tolera uma hemoglobina em torno de 10 para essas crianças. Mais alguma pergunta? Só um comentário, que eu não, como a aula ia ficar muito longa demais. Em relação à função cardíaca nesses pacientes, que principalmente no pós-operatório ou paciente internado, uma das características da circulação Fontan é que o ventrículo sistêmico, muitas vezes, ele tem um débito baixo, não por conta da disfunção ventricular propriamente, e sim por causa da resistência pulmonar elevada. Porque o ventrículo sistêmico, ele, para aumentar o seu débito, ele precisa de pré-carga. E no paciente com Fontan, principalmente Fontan que tem pressão pulmonar mais aumentada, você às vezes utiliza aminas que aumentam a contratilidade, mas que o débito cardíaco não aumenta, apesar de uma pressão de ejeção mudar de 35 para 50, fração de ejeção passar de 40 para 50, 60, 70, e mesmo assim o débito não aumenta, porque nesses pacientes, muitas vezes, o que determina o débito não é a contratilidade, e sim é que o ventrículo vazio, porque não está recebendo uma pré-carga aumentada. Isso também vale assim, para o paciente Fontan no dia a dia. Uma pessoa normal, quando faz uma atividade física, ela aumenta a pressão na artéria pulmonar, a pressão no ventrículo direito, aumenta muito, vai, chega a 60, 70, e aumenta o débito pelo circuito pulmonar e aumenta a pré-carga do ventrículo esquerdo. No paciente Fontan, mesmo o paciente Fontan que está bem do ponto de vista clínico em repouso, ele tem uma dificuldade muito grande de fazer atividade física, porque ele não tem bomba para aumentar a pressão de bombeamento para o pulmão e aumentar o fluxo transpulmonar e, portanto, aumentar a pré-carga do ventrículo. Então, ele não consegue melhorar o seu desempenho. Então, por isso, alguns Fontans, mesmo que estejam muito bem clinicamente em repouso, a atividade física deles é muito limitada por conta da ausência de uma bomba ventricular direita. Vamos encerrar, então, a nossa discussão. Mais uma vez, obrigado, doutor Alain, pela excelente palestra. Obrigada.